Graça e paz, boa noite a todos, 20 horas. Estamos aqui reunidos para celebrarmos o nosso último devocional da noite. Este é o momento de refletirmos no dia, aprender as lições com os erros, aperfeiçoar os dons que Deus nos concedeu e assim, para termos o melhor de Deus em nossas vidas sem que caiamos em perdição neste mundo caído. Você pode estar passando por momentos difíceis. Todos nós passamos. Jesus disse que no mundo tereis aflições, mas tenham bom ânimo. Eu venci o mundo. E quando a gente busca algo visível, tangível, Deus age no sobrenatural. São as famosas bênçãos invisíveis. Quantos milagres o Senhor operou sem você saber? Quantas bênçãos o Senhor colocou diante de ti sem você saber? Você não soube de nada. O Senhor te livrou da morte, o Senhor te colocou em lugar que antes você nunca imaginaria que estaria ali. Este é o Deus das grandes possibilidades. Hoje, no dia 30 de julho, o projeto A Marca da Promessa inicia com o tema Bênçãos Invisíveis. Leitura no livro de Lucas, capítulo 11, versículo 31, e a palavra diz: A rainha do sul se levantará no juízo com os homens desta geração e os condenará, porque veio dos confins da terra para ouvir a sabedoria de Salomão. E eis aqui está quem é maior do que Salomão. Amém e graças a Deus. Para você que está chegando agora na nossa família através do YouTube, sejam bem-vindos e que também já fazem parte da nossa família. Se inscreva em nosso canal, ative o sininho, dê um like, comente, compartilhe, é importante para a obra de Deus. Siga-nos nas nossas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr, WhatsApp, Telegram. Deus tem um grande chamado para a sua vida. Amém e graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, preste atenção no devocional nesta noite. Multidões acompanhavam Jesus ao longo do seu ministério. Muitos eram os curiosos que se mostravam dispostos a se comprometer com ele. Faltava-lhes apenas um sinal vindo do céu para estarem seguros de que ele era realmente o Messias. Jesus lhes falou, dizendo: Esta é geração perversa, pede sinal, mas nenhum sinal lhe será dado, senão o de Jonas. Lucas 11, versículo 29. A questão do sinal era nada mais do que uma desculpa. Quem não deseja crer não fará diante das mais dramáticas e contundentes evidências da ação de Deus. Assim foi a geração dos israelitas que saíram do Egito, um pouco obstinada e volúvel, que não confiava ainda que visse coisas que nenhum outro povo tivesse presenciado. A fé é, na essência, uma resposta espiritual ao trabalho do Espírito em nosso coração. Apesar disto, com frequência, nos convencemos de que nossa fé seria mais firme caso víssemos maiores evidências da atuação de Deus em nossa vida. Neste mundo, reconhecemos que o esforço de crer recai sobre nós e, por isso, um empurrãozinho para nossa fé seria bem-vindo. O Senhor, porém, queria lhes mostrar algo diferente. Os sinais que desejavam ver já existiam. Só eles é que não os percebiam, assim como fez em outras ocasiões. Jesus escolheu o exemplo de alguém que não pertencia ao povo de Israel para ilustrar uma verdadeira atitude de fé. Ele mencionou os habitantes de Nínive que acreditaram na pregação de Jonas, um profeta de maneiras rudes na comunicação da mensagem. Entretanto, creram, porque neles havia a abertura espiritual necessária. Jesus mencionou na passagem de hoje: consideramos a rainha do sul, ou seja, a rainha de Sabá, que veio visitar o rei Salomão. 1 Reis, capítulo 10, versículos 1 a 13. Essa mulher era a soberana de um país da África, acostumada a ter súditos fazendo sua vontade. No entanto, deixou de lado seus privilégios reais e fez uma longa viagem para conhecer a sabedoria do lendário rei de Israel. Os ninivitas e a rainha do sul tiveram algo em comum: a abertura para as realidades espirituais, algo que faltava aos israelitas. Temos que considerar, além disto, que nem os ninivitas, nem a rainha de Sabá possuíam a rica herança espiritual do povo de Deus. Os que estavam junto a Jesus tinham acesso ao mais extraordinário sinal jamais visto pelos homens. No entanto, entre os que mais possuíam, se observava maior pobreza de espírito. O mesmo acontece conosco hoje. Frequentemente estamos determinados a buscar algo que julgamos estar faltando. Nossa obstinação não nos permite ver nem desfrutar as bênçãos que nos cercam e que, muitas vezes, são maiores do que aquelas que buscamos. E nesta noite, eu trago uma mensagem para você pensar. A mente carnal não vê Deus em lugar algum, nem sequer nas coisas espirituais. A mente espiritual vê Deus em tudo, mesmo nas coisas naturais. Quanto tempo a gente desperdiça no dia, nas semanas, nos meses e até mesmo nos anos, acreditando que, diante de um milagre tangível ou visível, as nossas vidas mudarão. Não é isso que Deus quer de nós. Deus quer que acreditemos no sobrenatural, no invisível. Deus quer que, daquele jeito de que você está desprezando, achando que não é uma obra divina, é um milagre divino. Você pode estar desejando estar em um local mais atraente, mais belo, confortável. Você pode estar sendo ambicioso em ser rico, ter finanças extraordinárias para ter um carro do ano, mansões, esbanjar, gastando dinheiro em farras carnais. E Deus te colocou neste exato momento, neste local que você está, justamente com o necessário. Há irmãos e irmãs que tanto buscam por aquilo que quer, e quando chega na hora que tem, sentem que não era aquilo. Eram mais felizes nas condições anteriores, e era justamente aquilo que Deus tinha provido em vossa vida, nas vossas vidas. Jesus, perdemos tanto tempo, Pai, esperando as coisas melhorarem. Um dia vai ficar melhor. Podemos desfrutar do nosso amor, do nosso tempo, viajar com os filhos, curtir aquela casa na praia, porque este momento não é apropriado. É um momento que estamos sofrendo, não tem dinheiro, desemprego, as finanças apertadas. Você pode estar passando por momentos difíceis, eu sei, eu tenho crido nisso. Mas não desperdice esse tempo é justamente o tempo em que você está sendo fortalecido. É o tempo que está te levantando. É um tempo que não volta mais. Os seus filhos estão crescendo, você está envelhecendo, os seus pais estão envelhecendo. A vida está passando e você continua lamentando. Cadê minha bênção? Eu quero viver, mas eu quero esperar a minha bênção. Não deixe para aproveitar o amanhã se você está vivendo hoje. As bênçãos são invisíveis, você não está vendo. Não falta alimento na sua casa, você não está doente, entubado. Não estou dizendo que aquele que está entubado é um pecador. Pelo contrário, cada um de nós temos as nossas lutas e batalhas. Você não tem nem noção do que eu passo, do que eu sinto, do que eu estou sofrendo. E assim é cada um de nós temos as nossas inquietações, as nossas batalhas. As coisas não estão fáceis, mas elas não estão impossíveis diante de um Deus que é poderoso, que é capaz de fazer infinitamente mais. Seja grato pelo prato de arroz ou feijão, ou até mesmo com um ovo. Não reclame das coisas negativistas das suas vidas. Eu sei que você está cansado, chateado, amargurado, sendo perseguido, ameaçado, sendo humilhado. Você também não fez coisas boas no passado. É uma forma de você valorizar aquilo que você desprezou. Você pode estar sendo capacitado no tempo da adversidade e você tem reclamado. Mas Deus não ceifou, não permitiu que o inimigo ceifasse a sua vida. Pelo contrário, Ele está te fortalecendo. Irmão, eu estou doente, não aguento mais. Agradeça ao Senhor, porque se você está reclamando é porque Ele ainda acredita na sua mudança, no seu milagre. Cabe você acreditar. Não reclame nas noites escuras, porque você tem uma cama para deitar. Está frio nos últimos tempos. O clima no planeta está totalmente adverso. Não reclame, não murmure, apenas agradeça. Nada pode nos separar do amor de Cristo, nem a morte e nem a vida. O seu amor nos constrange. O Espírito Santo está do seu lado, está aquecendo o seu coração. Você vai sentir um fogo dentro de ti. Aleluia, aleluia. Aqueça com o fogo de Deus para a sua vida. Não tem mais nada a falar. A palavra foi semeada. Toma posse, toma bênção. Não murmure, não reclame. Continue orando, Deus está ouvindo o seu gemido. Eu encerro aqui. Que Deus nos abençoe e nos conceda uma noite de descanso. Em nome de Jesus.